Bem-vindo você aqui. Eu gravo pra você. Me acompanha aqui no Parque da Luz. Eu tô gravando aqui um espaço, uma área. Acompanha na gravação. As árvores, as copas das árvores. As pessoas andando pelo parque, fazendo atividade física. Aqui você tem essa paisagem. Bem-vindo, você vê os pacos. Essa casinha tem umas músicas passando, uma música ali. Parece que é uma música para relaxar, para ficar tranquilo na memória. Tem um bem-estar no parque, aqui nas árvores, tem água. Vai vendo onde eu estou gravando para você. Tá ouvindo a música? Você tá em silêncio. Se você conhece essa apresentação aqui, ó, deixa no comentário. Qual é essa apresentação aí? Qual é essa apresentação? Prática, Palondava. Palondava, prática, né? É. Obrigadão, ó, obrigado, viu? Obrigado, viu? Obrigadão. Ele me deu um panfleto pra mim. Aqui, estou gravando o Parque da Luz aqui, acabei gravando essa apresentação, tá bom? E com maior respeito às pessoas que estão apresentando o trabalho, tá bom? Muito obrigado por você me acompanhar. Obrigado, ó. Obrigado. E aquele largo lá, ó. Que bonito, ó. Que cachoeira de água lá, ó. Vamos chegar até lá, vamos? O vídeo fica mais bonito? Bom, você merece. Beleza, paisagem lindíssima diante de você e da tela do seu celular. Acompanha a gravação. A sequência de árvore antiga, pode. Cada árvore antiga aqui. Aqui, ó. Esse lago aqui. Acompanhando
aqui na beirada do lago, tá bom? Gravando para você, Avro e Largo, tá bom? Pode deixar seu joinha aí, seu comentário nesse vídeo aí, ó, porque muito bonito. Aqui você está no Parque da Luz, um dos parques mais conhecidos, só há mais de 200 anos tem esse Parque da Luz aqui, tá bom? Bem-vindo você aqui. Bem-vindo! Show! Show a biodiversidade! A beira do lago. Tá ouvindo o canto dos pássaros? A beleza, a alegria dos pássaros? E aqui esse momento de beleza aqui, ó. Fala pra mim aí. Aqui é pra você, tá bom? Por isso que eu falo. Que você é benção, sempre será benção, tá bom? Muito obrigado você estar aí. Sempre, de cada lado, eu gravo pra você. O lugar é bonito, é verde, a beleza está em toda parte aqui do Parque da Luz, é bonito, é vida, é paisagem, é árvore, Deus mantém a vida, Deus é maravilhoso, Deus abençoe todas as pessoas que vêm aqui no parque, Deus abençoe todas as árvores também, e tem muitos anos de vida aqui para sempre brilhar, para as pessoas chegarem aqui. Achar a beleza do lugar. Vai ficar essa gravação para todos vocês aqui, tá bom? A gravação aqui é gravada no Parque da Luz, Largo, Avro. E as pessoas que vêm aqui, está também com meu respeito, toda pessoa que vem aqui, o funcionário do parque também, está meu respeito também, Parque da Luz. Deus abençoe cada um de vocês que vê esse conteúdo, tá bom? Muito obrigado. Deus abençoe você. Agradeço muito. Deus te ilumina, te brilha. Que as portas do céu sempre estão abertas para te abençoar e te guardar, tá bom? Obrigadão.